E agora chegou a hora de nós ouvirmos a Mônica Buava. A Mônica chegou cedinho aqui, mas concordou em trocar o horário dela. A gente agradece muito. Muito bem. Mônica Buava é formada em Relações Internacionais, começou a trabalhar profissionalmente no terceiro setor em 2004, fez parte do Instituto Nina Rosa, onde participou do curta-metragem A Engrenagem, capacitação de educadores em educação humanitária. Faz parte da diretoria da Sociedade Vegetariana Brasileira desde 2010, liderando programas como Opção Vegana e outras iniciativas de grande impacto, como a campanha Segunda Sem Carne, que ao longo desses 12 anos, lembrando, Segunda Sem Carne quer dizer que tem uma grande chance de ser uma segunda com feijão. Né? Total, né? Total com feijão. Muito bem. Ao longo de 12 anos, foi responsável pela oferta de 500 milhões de refeições baseadas em proteína vegetal no lugar do animal, em parceria com o poder público. Por acreditar que a mudança tem que ser em todos os setores, desde 2014, Mônica iniciou seu trabalho na política como assessora parlamentar de Roberto Trípoli. Hoje também é vice-presidente do PV São Paulo, integrante do PV Mulher, trabalhando pela equidade de gênero no sistema político partidário. Também em 2014, começou a empreender no ramo de alimentação, é hoje sócia do Pop Vegan Food, um negócio social de alimentos que tem como objetivo oferecer comida vegana deliciosa e barata, incluindo como restaurante vegano de maior fluxo no Brasil. No Pop Vegan Food também, ela tem a gestão, né, do desenvolvimento pessoal e profissional de 80 colaboradores dentro do grupo. Que mais? Incluindo no programa de suporte. Bom, deixa eu ver aqui, está envolvida também com a distribuição de alimentos, 30 mil refeições durante a pandemia. Enfim, eu diria para vocês que ela é uma ativista planetária, né, ajudando a cuidar do planeta, acreditando muito na possibilidade de alternativas para o ser humano quando ele tem a necessidade de alimentação. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Tá? Fique à vontade. Conte tudo para nós, que nós precisamos tentar saber dos vegetarianos. E o que nós precisamos para interagir com vocês, uhum, né, os insights que vocês podem passar e também aquilo que vocês podem colaborar com o nosso setor que busca essa evolução. Tá? Obrigado. Obrigada, eu que agradeço a oportunidade. Eu falo para o Marcelo que eu sou a grande entusiasta do feijão. Às vezes até visceral as minhas falas para defender o feijão, porque realmente 20 anos atrás eu decidi ser ativista vegana e eu descobri que o nosso maior potencial, nossa maior ferramenta é a comida e é o feijão. Então, aí a gente está aqui só porque o programa que eu fiz, eu acho que a gente não vai conseguir, então a gente vai passar assim. Pode passar? Esse? Eu vou fingir, tá? Eu faço assim, aí você... Tá? Então, eu acho que o primeiro passo é a gente entender, né? Porque tem essa coisa, quem é vegetariano, ovo-lacto vegetariano, vegano, vegetariano estrito, enfim. Então, a ideia, assim, hoje em dia, conhecido como vegetariano... Tá bom o áudio assim, gente? Ou, tá? Vegetariano... É o que também a gente chama de ovo-lacto vegetariano. Ou seja, são as pessoas que excluem as carnes, mas ainda consomem ovos, laticínios, mel, tá? Ou então, porque o vegetariano, que a gente fala de vegetariano raiz, né? Seria já o vegano. Mas ficou comumente conhecido o ovo-lacto vegetariano como vegetariano, né? E aí a gente tem o vegetariano estrito e não restrito, tá? Então, porque não é restrito, e sim estritamente vegetais. Que também a gente conhece como vegano, a comida vegana, tá? É que a questão do veganismo, ela vai além da alimentação. Ela vai à questão de entretenimento, vestuário, né, produtos cosméticos, enfim. Então, só que é quando eu falar aqui sobre veganismo, vegetarianismo, estou falando da alimentação vegana, né, alimentação baseada em vegetais. E também a gente escuta, né, plant-based, é mais ou menos a mesma coisa, comida vegana. Pode passar. E aí, entender, né, o que, que é o veganismo? Eu gosto muito dessa definição da Vegan Society, só que na sociedade vegetariana brasileira a gente troca um pouquinho. Então,
A definição, ela fala, né, que veganismo é um modo de vida que procura excluir, na medida do possível praticável, todas as formas de exploração e crueldade com os animais. E na SBB a gente gosta de dizer que veganismo é uma escolha. Né? Então, a professora Luciana estava falando lá sobre a gôndola, né, os 7 segundos ali na frente no supermercado, e a gente acha que o veganismo e a alimentação vegana, ela é muito mais simples do que muita gente pensa, porque é simplesmente a escolha. Claro, fazendo os parênteses aqui, quem pode escolher? Né? Quando a gente está falando aí de um Brasil com mais de 30 milhões de pessoas, né, passando fome, a gente está falando aqui quem pode escolher. Então, é simplesmente escolher na gôndola, escolher no supermercado, escolher no restaurante. Então, a gente tenta facilitar, tirar barreiras, né? Pode passar. E aí, e qual é esse perfil, né? Então, vegetarianos, ou seja, aquelas pessoas, né, que tiraram a carne, mas podem ou não comer ovos e leite, no Brasil, estima-se não, né, 14% da população já se considera vegetariana. E aí, quando a gente tenta fazer, não temos os dados certinhos de quantos são veganos, mas a gente pegando as pesquisas de Inglaterra, Estados Unidos e tentando passar para cá, a gente estima que 7 milhões de brasileiros já são adeptos a essa alimentação à base de vegetais. E na sua grande maioria, tá? A gente está falando algo de 70, 80%, são mulheres. E o engraçado é que essas mulheres normalmente são as únicas da casa, né? As outras pessoas da família ainda não entraram para esse movimento. E diferente de que muita gente pensa, é da classe C, D e E. E a gente fala que as pessoas, né, começam a reduzir o consumo de produtos de origem animal, viram veganas por vários motivos, né? Pode ser por questões ambientais, por questões éticas, mas as pesquisas mostram que o principal motivo das pessoas fazerem essa mudança é por questões de saúde. Aí, vamos lá. Né, então, esse aí que mostra aí, ó, 59% das pessoas, né, que começaram a reduzir o consumo de produtos de origem animal é por questões de saúde. E aí a gente tem a questão com os animais, é o segundo, pode passar. Mas quem mais? Né? Eu acho que o colega que apresentou falou um pouquinho de gluten free, assim, uma passagem, mas assim, a gente gosta de fazer... Né, a relação um pouquinho, apesar de veganismo não ser uma restrição alimentar, como é a questão dos celíacos, né, mas a gente sabe que hoje a população brasileira celíaca não chega a 1% da população. Mas você vai no supermercado e tem uma seção toda de gluten free, você tem restaurantes já gluten free. Então, as pessoas que estão reduzindo, né, o consumo de trigo, elas acabam alavancando o mercado. E a mesma coisa, né, fazendo a relação com o mercado vegano de produtos veganos. Quem mais? Então, a gente tem uma parcela da população que também está impulsionando esse mercado vegano, que são os vegetarianos, aí a gente tem vários nomes, flexitarianos, reducionistas, os simpatizantes, todos esses a gente chama de aliados. Né, que então eles estão ajudando o mercado vegano a crescer. E essa é uma pesquisa que a gente fez, né, o IPEC, que 46% dos brasileiros, eles já praticam a ideia da segunda sem carne. Então, o que é a segunda sem carne? Ela é uma campanha, né, mundial que surgiu lá em 2003 nos Estados Unidos, mas ela ficou muito conhecida em 2009, né, por questões das mudanças climáticas, e aí então Paul McCartney e o presidente do IPCC levaram a ideia de menos carne, menos calor para a COP. E a ideia da segunda sem carne, que é substituir pelo menos uma vez por semana a proteína animal pela proteína vegetal. E a gente trouxe essa campanha para o Brasil também em 2009. E a gente fez essa pesquisa, né, em 2021 e mostrou que 46% da população já está fazendo essa ideia de pelo menos uma vez por semana ficar por vontade própria sem consumir carne. Isso é muito legal porque a gente fez questão de colocar por vontade própria, porque a gente poderia falar que a questão da economia, a pandemia, enfim, né, porque foi feita bem em 2021 essa pesquisa. Então, para a gente, isso mostra o grande mercado e quanto as pessoas estão abertas e o que a gente pode avançar. Pode ir.
E aí, como eu falei, né, dos aliados, hoje a gente tem aí 76% da população, né, falando que é uma atitude positiva a redução do consumo de produtos de origem animal. Então, cada vez mais a gente está tendo mais aliados que vão... Pode passar, desculpa, hein? A gente tem uma campanha, um programa, que é o Opção Vegana, que a professora Luciana falou, né, como às vezes o comportamento, né, no restaurante, no food service, acaba depois influenciando as escolhas na gôndola, os produtos que a pessoa escolhe. Então, 30% das pessoas já escolhem a opção vegana em restaurantes, né, que tem lá sinalizado opção vegana. Espera, que aí ele não consegue tirar a foto. Quer trocar? Quer que alguém passe para você? Não? E aí, quando a gente pergunta, né, eu sou uma entusiasta, né, também da questão do veganismo acessível. E quando a gente fala de acessibilidade, não é só o preço, né? Acessibilidade, você tem a questão da facilidade, a questão do nome, de ser fácil, de reconhecer, de, né, a conveniência. Então, assim, quais são os atributos, né? E o interessante é que o principal motivo, né, para as pessoas não comprarem alimentos veganos é a alta do preço, 59%, né? Então, isso vocês vão entender o porquê que eu vou falar disso. Pode passar. E aí, então, pensa, né? Então, as pessoas, elas não compram tanto, ou o maior fator para elas não comprarem os produtos é a questão do preço. E aí, quando a gente pergunta quando que elas querem consumir, né? Quando que elas estão dispostas a reduzir? E aí, você vai ver que é refeições do dia a dia, né, e refeições rápidas. Então, ou seja, as pessoas querem refeições no dia a dia, refeições rápidas e refeições baratas. Pode passar. E quando, né, eu estava ouvindo e falando com o Marcelo sobre essa questão do feijão, e aí me veio muito, né, na cabeça o comercial do George Clooney, né, que então ele é todo elegante, né, charmoso, tirando café. Enquanto hoje, né, o que a gente tem? A panela de pressão, que é um momento não muito glamouroso da vida, não é mesmo assim? Então, o feijão que hoje a gente tem, a forma como a gente consome o feijão, ela não está correspondendo às necessidades, né? Então, as pessoas, elas querem algo prático, elas querem algo para o dia a dia, mas o feijão, ele precisa ficar de molho 8 horas, aí depois ele tem que ficar de 20, 30 minutos na panela de pressão, aí depois você tem que, né, tirar as crianças de perto, aí depois mais 10 minutos para a panela de pressão não explodir, a gente fazer. Então, assim, a gente pensando nessa, em facilitar a vida, o feijão hoje, como a gente consumido, não está, né, tendo esse papel, exercendo essa função. E aí a gente pensa, né, tem algumas já, alguns feijões em caixinha, mas ele tem 30, acho que é 300 e poucos gramas, né? Me corrija se eu estiver errado, custa R$10, ou seja, ele não dá para uma família de 4 pessoas. Então, ele é algo para exceção e não para o dia a dia, que é o que as pessoas necessitam, que as pessoas querem. Então, voltando lá. Então, as mulheres são a maioria, né, do público vegetariano, vegano, na maior parte classe C, D e E. E aí, o que a gente tem? A gente precisa reduzir a carga de trabalho não remunerado. O que é isso? O trabalho não remunerado é aquele trabalho que as pessoas fazem, na sua grande maioria somos nós mulheres, com os cuidados da casa, com cuidados com idosos, né, a comida, a roupa. Tudo isso é considerado trabalho não remunerado. E até existe uma pesquisa que mostra que esse trabalho não remunerado, se ele fosse remunerado, ele seria o setor que mais teria recurso. Então, a gente precisa, assim, pensando eu como mulher, como vegana, como mãe, né, como chefe de família, o que a gente está oferecendo para essas mulheres, né? Qual é a redução de carga mental e física? Qual é a redução da carga de trabalho? Então, pensar nisso, como o feijão pode, como a gente pode unir forças para reduzir essa carga de trabalho para essas mulheres.
Então, assim, só lembrando que, então, por exemplo, a caixinha de feijão custa R$10, que não condiz com a classe C, D e E. Né? E aí, aquilo que eu falei. Então, aqui no Brasil, por exemplo, as mulheres trabalham o dobro de horas em relação aos homens. E as mulheres são as chefes de família. E quando você vai pensar em quem está mais preocupado na saúde da família, são as mulheres. Então, a gente precisa pensar o que, que essas mulheres, como essas mulheres querem consumir feijão. Pode passar. E aí, então, a gente tem, né, todo esse público. Então, se a gente pensar nas mulheres, estamos falando, né, de praticamente todas as casas, né, todos os domicílios do Brasil, mas a gente tem também um grande comprador, que a gente, né, vocês falaram aqui um pouco antes, que é o B2G, que é para o governo, a gente vender para o governo, né? Quem é o grande comprador? É o governo. E, nossa, deu um grito aqui, né, desculpa. Assim, acordou todo mundo, né? Quem estava dormindo acordou. E aí eu falo que desde 2010 eu sou responsável pela campanha Segunda Sem Carne e a minha grande missão é a gente trabalhar com as compras públicas, né? Então a gente tentar influenciar essas compras, porque pelo menos se a gente conseguir trocar a proteína animal pela proteína vegetal pelo menos uma vez por semana, a gente vai fazer uma grande diferença. Tanto no setor, quanto na saúde, quanto também nas questões ambientais. E aí, quando o nosso trabalho... Pode passar. E o nosso trabalho, ele não é só o feijão em caldo. É a gente mostrar as possibilidades do grão de bico, da lentilha, até mesmo do feijão preto como um bolinho. Então, assim, a gente colocar o feijão como protagonista, como a nossa mistura, porque a gente é acostumado com arroz, o feijão e a mistura, mas a nossa proposta, né, e o meu trabalho ao longo desses 13 anos é colocar o feijão como protagonista do prato e como mistura, ele ser o grande chamariz. E esse aí, será que a gente vai conseguir? Vamos tentar. É um vídeo, a gente faz essa implementação, então a Segunda Sem Carne, ela já está presente em 100 cidades e que esse trabalho de convidar na merenda escolar, trocar a proteína animal pela proteína vegetal pelo menos uma vez por semana. E será que vai dar? Ubatuba, no litoral norte de São Paulo, se junta ao time de cidades que estão promovendo o incentivo à proteína vegetal para as crianças. Por ano, o programa Novos Sabores oferecerá mais de 600 mil refeições baseadas em vegetais. Com essa ação simples e muito poderosa de trocar a proteína animal pela proteína vegetal uma vez por semana, o Ubatuba está colaborando ativamente para a preservação de recursos naturais, para a redução de emissão de gases e para o uso eficiente da terra, fortalecendo o compromisso do município com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. Faz parte do programa Novos Sabores, palestra para os pais, educadores e o treinamento para as cozinheiras. Parabéns, Prefeitura de Ubatuba, por firmar esse compromisso com a saúde das crianças e do planeta. E esse é um trabalho que a gente faz nos municípios, ele é totalmente gratuito para a prefeitura, que é o quê? É colocar, a gente descobrir novos sabores, né? Implementar. Ela faz parte da campanha Segunda Sem Carne, mas por se tratar de um serviço público, a gente troca um nome para Novos Sabores, Inova Sabores, Segunda Sustentável, enfim, o nome que o município quiser. E a gente dá toda a assessoria. Então, tem o nosso corpo de nutricionista que atua junto com as nutricionistas da Secretaria. Oi, seja muito bem-vinda a mais uma receita. Eu sou Camila Botelho, coordenadora de gastronomia da Sociedade Vegetariana. E hoje eu trouxe algo bem prático e rápido. Quero saber quem aí não gosta. Aí. Então, também no nosso canal no YouTube tem várias receitas, para quem quiser. E aí a gente faz o quê? Faz um treinamento com as merendeiras, porque o que a gente percebeu ao longo desses anos, que a gente precisa chamar as merendeiras para o nosso lado,
né, para elas poderem fazer os bolinhos, para elas fazerem os hambúrgueres. Então, por exemplo, ali em Ubatuba, a gente faz a lentilheza, que é muito mais simples, né, muito mais fácil a cocção. Então, é basicamente jogar a lentilha junto com o molho de tomate, colocar em cima do macarrão, e as crianças amam, que é como se fosse a bolonhesa, só que com lentilha. Fica super proteico, e a gente faz esse treinamento com as merendeiras, com as nutricionistas, para os municípios que a gente consegue e que tem essa possibilidade, a gente fala com os pais. Então, isso é muito, muito rico e é algo que a gente pode trabalhar junto, né? Então, assim, a gente implementando, né, para cada vez mais ter mais feijão, e não é só o feijão carioca, a gente usa muito os outros feijões, né? O grão de bico, a lentilha, que eu acho que é importante, né, essa variedade, a gente variar. E como falou no vídeo, né, há questões dos ODSs. É, não sei se todo mundo está familiarizado, mas a ideia, né, o Brasil, inclusive, é signatário dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, também conhecido como Agenda 2030. Ou seja, a gente, o mundo, né, vários governantes se uniram e falaram, olha, temos alguns objetivos aí. Ah, acho que pode passar, que aí eu acho que vai falar. Aí. Temos alguns objetivos que a gente precisa alcançar até 2030, ou seja, a gente tem 8 anos aí para fazer. E essa implementação, quer dizer, o consumo maior de feijão e a gente reduzir a questão da proteína animal, trocar pela proteína vegetal, a gente ajuda muito a alcançar alguns dos objetivos, né? Então, o 2, o 3, o 6, enfim. A gente tem um material também explicando, fazendo as contas de como isso seria possível, tá? Então, a gente ajudar. Então, só para vocês terem ideia, a gente trabalhando sozinho, sem... a gente já conseguiu 500 milhões de refeições. Imagina só trabalhando a gente em conjunto com vocês. Imagina só a gente fazendo isso no Brasil todo, né? Então, a gente fala muito sobre proteína, né? Ah, proteína, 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 proteína. E a gente acaba esquecendo da fibra. Pode passar, vamos lá, ver se vai. Aí, essa era uma continha que eu até fiz com o Marcelo, uma continha muito rápida. Então, assim, hoje são 42 milhões de alunos, né, em escolas públicas, nem estamos contando as escolas particulares. Então, se a gente conseguir, em todas as escolas públicas, trocar a proteína vegetal, a proteína animal pela proteína vegetal, por dia, né, a gente vai conseguir aumentar a produção em 5,7 mil toneladas por dia. E por ano, né, pensando aí que são 220 dias letivos, isso vai para 227 mil toneladas ano. Então, então, a gente consegue... Como a gente consegue fazer isso, né? Pode passar. A gente poderia ficar falando sobre os benefícios para a saúde, mas acho que todo mundo aqui sabe, né, sobre as questões da proteína. Mas eu queria falar sobre as fibras, que é pouco falado, né? E aí as fibras, como a minha avó dizia, né, é muito importante a gente comer fibra, não só para ficar, não ficar irritado, enfesado, mas também para a gente ter várias questões, assim, como... Vários hormônios são produzidos no intestino, então a gente precisa ter uma flora intestinal funcionando direitinho. As fibras, o consumo de fibras ajuda na saciedade, então a redução de peso, né, o controle de peso, ajuda no combate a diabetes, controlar o nível de açúcar e de colesterol no sangue. E quando a gente... A merenda escolar... Ela não é pautada, por exemplo, o PNAE, que é o Programa Nacional de Alimentação Escolar, eles não colocam qual é o mínimo, né? Qual é o mínimo, eles têm qual é o mínimo de cálcio, o mínimo de proteína, carboidrato e gordura, mas fibra, que hoje sabe que é muito importante para para nossa saúde, para a manutenção da nossa saúde, não é colocada no PNAE. E se a gente aumentar um pouco por dia, né, 15 gramas, 20 gramas por dia de feijão na alimentação escolar das crianças, a gente consegue bater, né, a necessidade de fibra das crianças, aumentar a produção de feijão, aumentar o consumo de feijão dessas crianças. Isso para a gente, né, estamos falando de sociedade vegetariana, e vocês, isso é muito importante e relevante. Vamos lá, pode ir. Ah, não, pode. Aí, aqui a gente está falando, né? Eu estou falando muito sobre as escolas. Consegue botar um pouquinho? Não.
sobre as escolas, que é o Programa Nacional de Alimentação Escolar. Mas a gente tem muitos serviços onde a gente pode atuar. Então, você tem hospitais públicos, a gente tem instituições de acolhimento, por exemplo, no município de São Paulo, a gente faz esse trabalho com a SMADES, que é a Secretaria Municipal de Assistência Social, e lá são mais de 2.000 instituições, né, asilos, orfanatos, contraturno, que fazem essa alimentação. Então, que a gente está atuando. E todas as secretarias, todos os municípios têm essas secretarias que a gente pode agir. Unidades prisionais, né, que a gente não fala da alimentação, mas é necessário, é um lugar onde a gente pode fazer esse fomento da proteína vegetal, forças armadas, né, então, até mesmo no guia alimentar, porque qual que é, pode passar, qual que é o nosso grande objetivo? É que o feijão ele seja colocado na mesma categoria, no mesmo patamar que a carne. Né? Então, por exemplo, você tem, durante a pandemia, eu tenho um restaurante, como o Marcelo falou, e várias cidades, ou, né, vou citar São Paulo, que é a cidade que eu moro e que atuo, colocou ali, né, a prefeitura, ela fez um programa com os restaurantes, porque o Bom Prato foi fechado por causa da pandemia, então a prefeitura abriu um programa para os restaurantes oferecerem comida para as pessoas que estavam em vulnerabilidade, em situação, morando nas ruas de São Paulo, já que os restaurantes estavam fechados, e na portaria, na normativa, estava falando proteína animal, como se a proteína vegetal, como se o feijão não fosse proteína. Então, olha quantos, né? Isso a gente está falando de uma cidade, mas isso acontece, as portarias colocando a proteína animal como se fosse algo diferente da proteína vegetal, isso acontece todos os dias em todas as secretarias. Então, a gente precisa trabalhar junto para que a carne, né, a proteína animal e a proteína vegetal seja encarada como proteína. Né? E aí, claro, cada município vai escolher a fonte de proteína, aí vai depender do nosso trabalho fazer com que os governantes, né, qual proteína vai escolher. Mas a gente precisa atuar, inclusive, no guia alimentar. Pode ir. Aí aqui eu estava... Quer ver? Pode baixar um pouquinho? Só para... Era logo da fibra. Que é o quanto ele é importante e é algo que a gente não fala tanto, né? Eu vou voltar nessa questão aí da fibra. Então, olha isso. Aumentar 10 gramas de fibra por dia, né? Então, você diminui... Ixi, ficou... Acho que deu uma desconfigurada. Mas você diminui o risco de doenças cardiovasculares, de doença coronária e alguns tipos de câncer. Então, a gente precisa começar a pontuar mais a ingestão de fibra, né? E o feijão, ele é uma proteína amiga do meio ambiente, amiga do intestino, e a gente está perdendo, né? Quer dizer, a gente está deixando de enaltecer isso no feijão. Pode passar. Bom, então, o nosso grande objetivo, acho, né, da sociedade vegetariana, de vocês, é a gente colocar o feijão como protagonista. Né? Então, eu acho que a gente pode trabalhar junto nisso, em todas as esferas, municipal, federal, por que não global, né, para a gente colocar o feijão como protagonista, o feijão como mistura, o feijão, né, ser o rei do prato. Então, o nosso convite é que vocês sejam os nossos aliados, que a gente possa trabalhar junto nessa missão. Esse é meu recado de hoje, gente. Obrigada. Feijão como o rei do prato. Gostei disso, gente. Chega aqui um pouquinho, por favor. Acho que tem um microfone ali. Aí. Eu tive algum contato que partiu da Sociedade Vegetariana Brasileira, há alguns anos atrás, através do Laurino, que é o presidente, né, que fica em Curitiba, coincidentemente. E, a partir dali, comecei a entender um pouquinho mais o tamanho do impacto e das possibilidades que a gente tem de interagir, né? E o que foi muito interessante na conversa do primeiro dia com o Laurino foi, olha,
Se você um dia disser para mim que você, um dia da semana, não consumiu carne, eu não vou sair catequizando você para você parar de comer carne, não. Mas se eu alcançar o objetivo de que um dia vai estar ótimo. Então, a partir dali, eu entendi que a sociedade, né, exprimindo a partir do presidente, tem uma visão bastante mais flexível do que a gente imaginava. Né? Então, é claro que a sociedade vegetariana brasileira está aí para convencer as pessoas de que a proteína vegetal é a opção, a proteína animal, e que pode-se ter muita energia. Eu vejo você com muita energia, né? Então, está bem. E, a partir disso, como a gente poderia linkar, né, com o feijão? Então, nós temos conversado um pouco, pensado em algumas alternativas, mas eu fiz questão de que vocês pudessem estar aqui hoje, porque é isso que a gente precisa mostrar para o nosso setor, né? Como vocês podem ajudar a divulgar o feijão. Então, a partir do momento que você tem um programa, né, que aparece ali instando para as pessoas consumirem mais feijão, né, é uma super aliada. Eu desconheço que exista outro setor na sociedade tão aliado quanto os vegetarianos e veganos. E ouvir vocês, né, o que vocês precisam. Então, o ideal que a gente viu ali é uma maior praticidade, né? Isso pode ser conversado mesmo não sendo o feijão pronto. Você pode buscar, por exemplo, na questão daquilo que a gente chama de bandinha de feijão, e fizemos questão que tivesse aqui a Biller também mostrando como se pode processar como matéria-prima, que outros países fazem isso, né? Nesse produto, você tem uma cocção hiper rápida. Eu não sei quanto mais rápido será, doutor Carbonel, mas... Oi? Uma bandinha de feijão, por exemplo? Porque, se a gente parar para pensar, né, que eu estava falando sobre a questão das mulheres, né? Então, assim, pensando nas... Tanto no mercado vegano, né, no perfil do vegano, mas, assim, pensando na sociedade como um todo. Então, você pensa numa mulher que fica 2 horas no transporte público, que tem que cuidar da casa, da roupa, dos filhos. O que, que ela vai? Ela não vai priorizar cozinhar feijão. Porque, querendo ou não, ela tem, porque ela precisa de um alimento rápido, ela precisa saciar a fome da família, e ela vai encontrar algo para saciar a família, que é produtos industrializados, embutidos, ultraprocessados sem valor nutricional, mas não feijão, né? Então, a gente está vendo, né? A gente viu uma queda na última década do consumo de feijão e um aumento desses produtos, que é a praticidade, que é o preço. Então, assim, como a gente pode fazer com que o feijão ele seja rápido também, né? Então, que ele seja algo para reduzir essa carga de trabalho. Para que a mãe possa, né, poder alimentar a sua família de uma forma alimentar, de fato, né? Assim, com nutrientes e tudo mais. Ontem, inclusive, nós estivemos vendo uma variedade de feijão que é bastante consumida fora do Brasil, e uma das características dela é justamente ser muito rápido o cozimento. Então, ainda que a gente não possa hoje, fora as indústrias que fazem o Tetra Pak, e aí o Tetra Pak é caro, né, então é um desafio, aí vende pouco porque é caro, e é caro porque vende pouco, e ainda tem o Tetra Pak. Então, enquanto a indústria não consegue avançar também nessa disponibilidade, eu acredito que, pelo contato com instituições como o Agronômico aqui e com a Embrapa, é possível a gente estabelecer uma linha de contato e encaminhar para vocês algumas novas cultivares ou chamar a atenção de determinadas características de algumas cultivares. Você falou de fibra. Coincidentemente, esse feijão, que é o Navy Beans, ele tem mais fibra. E também tem um cozimento mais rápido. Então, tem aí algumas possibilidades de olhar e atender, buscar atender, ouvir vocês, e talvez uma cultivar, uma variedade de feijão que viesse a levar 10 anos para ter aí um mínimo de consumo que justifique o investimento nela e o produtor, e para poder dizer para os produtores produzirem, talvez a gente consiga fazer isso muito mais rápido.
Né? Que não porque sei se tem... vocês, né, acho que vocês devem saber, mas, por exemplo, por questões de vigilância sanitária, não pode deixar demolho em restaurantes, em escola. Não pode, o feijão não pode ficar demolho. Porque isso facilitaria, inclusive, a, né, a cocção e tudo mais, ou, né, flatulências e tal. Então, isso também não é bom para a gente. Isso é péssimo. É péssimo. A gente vai levar isso lá na Câmara Setorial também, o presidente está lá. E... Que ninguém me denuncie, mas no POP não, a gente bota de não, molho. Não, mas a gente vai precisar encontrar uma forma, tá? Não pode colocar de molho, tá? Tem um monte de situações em que você pode ter contaminação. Só que o fato de deixar de molho, você está, inclusive, eliminando alguns resíduos que poderiam aparecer lá para o ser humano. Ok. Então, talvez seja uma oportunidade de colocar um foco. Todo mundo sabe que feijão tem que ser colocado de molho, né? Então, vamos atrás de ver como que a gente pode contornar essa legislação. É um ponto que a gente pode trabalhar junto, né? Quando eu vejo você nessa batalha, e desde que eu conheci o Segunda Sem Carne, né, não tenho nenhum problema de falar, eu fiquei realmente chocado, e boa parte aqui trabalha, os que são produtores, produzem feijão e produzem proteína animal, mas crucificar o banco, porque o banco chamou atenção para a Segunda Sem Carne. Então, quem foi que autorizou aquele grupo de pessoas da área da pecuária a falar em nome do agro, dizendo que o agro estava ofendido? Quem estava ofendido era a área dos pecuaristas. Eu, quando vi aquilo do Bradesco, eu vibrei. Eu vibrei, uau! Porque, na minha concepção, a Segunda Sem Carne é a segunda com mais feijão. Talvez seja mais uma ou duas conchas de feijão por pessoa que estariam sendo consumidas. Então, sou... como é que chama quem come carne? Eu sou um flexitariano, certo? Tá ótimo. Então, eu sou um flexitariano. Mas consumo carne, gosto. E estou tentando diminuir alguma coisa. Sou um flexitariano. Agora, a área da pecuária, falar em nome do agro... Isso eu achei, porque a gente conhece o que é o Segunda Sem Carne e o efeito que tem. E como se os veganos fossem contra o agro. Pelo contrário, estou falando aqui, há 13 anos eu trabalho a favor do agro. Há 13 anos eu incentivo as pessoas a consumirem feijão, a colocar mais feijão. É isso, né? Então, é realmente não entender a pauta. E a sugestão que a gente pode... Se tiverem perguntas, por favor, levantem a mão aí. Mas a sugestão que fica para todos vocês que estão acompanhando aqui, acompanhando pelo YouTube, tem muita gente acompanhando ali, e aqueles que vão assistir esse vídeo depois, empacotadores, procurem as pessoas ligadas ao veganismo, ao vegetarianismo na sua região. Nós não estamos olhando para esses consumidores. São 30 milhões e crescendo, né? Se você for colocar flexitariano e tudo mais... Você tem um crescimento muito grande, é uma parcela da população que nós não estamos olhando, eventualmente, uma variedade de feijão para eles, ou disponibilidade num volume. Ah, tem que ser mais, um quilo só para uma família, não se justifica, ou não sei. Alguma coisa a gente vai conseguir interagir e cooperar para que eles tenham sucesso nessa batalha pelo planeta, de reduzir o consumo de proteína animal, e eles beneficiam a nós, a vocês empacotadores, a todos nós do setor, porque eles são entusiastas. Então, se um grupo de vegetarianos e veganos, e a gente tem aqui a entidade mais forte, é uma entidade exemplo pelo mundo, pelo que eles fazem aqui com o Segunda Sem Carne. Se a gente tem essa possibilidade, imagine o que é possível se fazer em conjunto. Né? Talvez uma embalagem mais clean, a gente viu a doutora Luciana, né, falando a respeito lá das cores e tudo mais, uma embalagem mais clean. Isso é possível se fazer. E nós estamos buscando aumentar o consumo de feijão, né, para poder aumentar a produção. É um caminho aí que
que a gente tem pela frente. E talvez vamos descobrir no meio do caminho algumas coisas interessantes. Aí, de repente, essa receita feita com lentilha, né, o Brasil não produz lentilha ainda, então ela vem do Canadá. É, talvez a gente consiga substituir ela por aquilo que ele comentou ali, que ela fica parecida com a lentilha, esse quebrado de feijão. Me incomoda muito ver o mundo falando sobre não desperdiçar. Eu comecei a pensar em casa, como é que eu não desperdiço? Como é que eu posso fazer para não desperdiçar alimento? Mas no setor, nós estamos desperdiçando. Então, a gente pode trabalhar por isso, e o desperdício é descontado de alguém. O produtor, quando entrega um feijão, se tiver muito feijão quebrado, é descontado. Né? E aquilo vai para a ração animal, vai misturado. E aquilo é uma matéria-prima. Não se pode jogar fora um alimento assim. Então, acho que tem aí uma preocupação e é uma possibilidade da gente cooperar. O Brasil, né, eu falei há pouco, no início, que nós fechamos o acordo com a Apex. Você veja só, nós vamos buscar, num esforço grande com a Apex, ir lá fora, caçar países que têm talvez menos de 30 milhões de pessoas, mas que vamos buscar lá os que consomem o feijão lá fora, do outro lado do mundo. E nós temos um enorme, de um país de 30 milhões de habitantes, né, aqui, dos veganos e vegetarianos, que nós estamos ignorando. Ou nós estamos atendendo, mas talvez não da maneira excelente. E se for excelente, vai ter maior consumo. E quando a GFI tem a pesquisa lá, e quando perguntam o que as pessoas substituem, elas querem substituir por legumes, verduras e grãos. Né? Então, realmente, as pessoas elas querem consumir mais feijão. E aí você estava falando sobre o aumento, né, que está aumentando. Então, tem a pesquisa que eu falei que 46% da população brasileira já está fazendo a ideia da segunda sem carne. E a gente tem a campanha Irmã no Reino Unido. E eles fizeram uma pesquisa. Durante cinco anos, eles acompanharam os segundeiros, vamos chamar assim. E nesses 5 anos, 30% virou vegetariano. Então, pare e pense, a gente está fazendo aí 46% da população está praticando a segunda sem carne. Metade. Daqui 5 anos, quantos vegetarianos teremos? Né? Então, claro, foi acompanhar um grupo pequeno e tudo mais, mas assim, realmente a tendência é aumentar por várias razões, né? Então, e essa pesquisa da Inglaterra eu achei muito interessante, assim, para mostrar o potencial dessas pessoas que estão reduzindo em reduzir todos os dias, né? Daqui a pouco a gente vai ter uma propaganda lá no supermercado assim: o nosso feijão é de segunda, sem carne. Gostei, ó. Hoje a gente já tirou várias frases que a gente vai usar. É. Por favor, Menezes. Da dona de casa, de cozinhar o feijão, que demora muito tempo, quando nós temos um feijão de boa qualidade, um feijão novo, geralmente deixa menos tempo de molho e cozinha muito mais rápido, geralmente em 15 minutos aí. Aí seria trabalhar na qualidade do feijão que está chegando nas escolas ou nos mercados. A pergunta que eu tinha para fazer para você é o seguinte: as proteínas hoje nos vegetarianos e veganos, qual que é a fonte de proteína deles hoje, que mais eles consomem no Brasil hoje? Feijão. É o feijão? Feijão. No seu restaurante lá o pessoal chega e feijão. Feijão. Cadê o menino da Urbano que tava aqui? Já foi. Ah, o André foi embora. Tava dele e feijão. Por exemplo, lá no restaurante a gente tem 12 opções de prato quente, assim, né? Então, assim, de proteína. Tem soja? Tem uma. Mas o resto é feijão. A gente tem 3 a 4 tipos de feijão por dia. Feijões por dia. É feijão. E é o carioca, que a maioria... Não! Não. A gente usa feijão fradinho, grão de bico, todos os tipos de feijão. Normalmente, porque o Pop, ele é um restaurante, pelo nome, né, popular, assim. Então, a nossa ideia é desmistificar que comida vegana é cara. Inclusive, por aquela pesquisa que eu mostrei, que é a classe C, D e E. Então a gente normalmente compra o feijão mais barato, né? Então, assim, o que tem, assim, entre os feijões, então a gente vai lá e faz. Ah, o feijão mais barato, hoje tá o vermelho, então a gente vai fazer um hambúrguer de feijão vermelho, né? Então, e não é só o feijão em caldo, né? Então, assim, a gente faz vários preparos, bolinho, são assados e tudo mais, usando a base de feijão.
Eu desejo que o vegan, não, pop vegan, ele se espalhe pelo Brasil, né? A franquia, né? Que ela vá se espalhando aí pelo Brasil. É, alguém tem mais alguma pergunta? Por favor. É, além de Ubatuba, ou cidades, ou outros estados, né, tem algum trabalho desse? É, então, fora do estado de São Paulo, a gente focou, né, por uma questão de logística, no estado de São Paulo. Mas a gente já está conversando. Então, tem iniciativa em Salvador, né, na Bahia, se eu não me engano, no Mato Grosso também já tem, Curitiba está conversando, Florianópolis, a gente teve reunião semana passada. Então, a ideia realmente é a gente expandir fora do estado de São Paulo. E aí a gente precisa de ajuda, né? Porque, assim, sempre, né? Quem conhecer os secretários, para a gente poder apresentar. Porque é uma pauta muito positiva, né? Quando você apresenta. Porque são só benefícios, né? Então, hoje a gente tem, sim, sabemos, né? Como eu falei, questão de fome e tudo mais, mas você tem crianças com diabetes. Né? Então, é um absurdo a gente pensar crianças com diabetes por causa de estilo de vida. Então, você tem crianças acima do peso. Então, a gente fala, né, aumentar, descobrir novos sabores, colocar mais cor, mais variedade, né, de alimentos, de fontes de fibra, de fontes de fazer com que incentivar as crianças a comerem mais legumes, verduras, grãos. Isso é uma pauta muito positiva. E, além disso, como eu falei, dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Então, assim, o Brasil é signatário. E aí a gente precisa, tá, o que, que as prefeituras, o que, que os governos estão fazendo de efetivo para esses ODSs? Então, quando a gente coloca a Segunda Sem Carne, ou o nome que tiver, o programa, isso é uma ferramenta, né, para os governos mostrarem que estão, sim, empenhados e fazendo algo efetivo, né, e não só da boca para fora. Eu concordo, não tenha dúvida, né? Todos aqui temos interesses nisso, né? Não somente comerciais. Porém, no meu caso, moro em Pernambuco, então nós podemos fazer um trabalho desse lá, né? Isso eu posso colocar você. Recife? Eu sou daqui, de Campinas, coincidentemente, mas eu moro em Recife. A gente está fazendo, vai começar um piloto no restaurante popular. Não tem um restaurante popular lá em Recife? Tem. Então a gente vai fazer. Porque é isso, assim, a gente fala muito de merenda escolar, mas são várias secretarias que oferecem alimentação, né? Exato, a social também, né? Não somente a merenda escolar. Mas eu acho, como sugestão, que tem que ter, acho que a união com o IBRAF, interessantíssimo, mas tem que ter um lobby em Brasília, né? Porque tem a questão do FNDE, que tem as nutricionistas, que elas são contras, né, contra, totalmente, veemente contra a questão de produtos formulados, que tem sopas de feijão, por exemplo, né, elas são contra, tudo bem, né? Em relação aos produtos formulados. Então, eu acho que pode-se entrar, né, para que a questão do Brasil para fazer esse trabalho. Alguma dúvida? Como seu nome? Desculpa. Vanderlei, meu nome. Vanderlei, perfeito, Vanderlei. Assim, eu falo, se... Porque, assim, uma coisa nós, da sociedade vegetariana, bater na porta dos conselhos, né, seja de nutrição, de medicina, ou até no Ministério da Saúde, para a gente tentar... A gente fez um trabalho, né, para mudar o guia alimentar. Então, hoje, já no guia alimentar, aceita, né? Mas a gente precisa realmente trabalhar com essas classes, né? E trabalhar com o Ministério da Saúde, com as secretarias, e ter realmente políticas públicas e terem políticos que vão estar lá defendendo o feijão. Né, para que o feijão ele seja colocado na mesma categoria. Não estamos aqui falando que o feijão é melhor que a carne, neste momento. O que a gente está falando é colocar na mesma categoria, né? Sim, mas veja, aí vai pro IBRAF, né, fazer esse trabalho, essa ajuda, mesmo a parceria que fez com a Apex. Eu concordo com a observação que você fez, que no caso aí, Marcelo, de que a gente tem que pensar também no consumidor interno. Nos últimos 10 anos, a redução do consumo de feijão, concordo plenamente, tem várias...
vertentes aí dos motivos, mas se não fizer um trabalho com as nutricionistas, pensando no B2G, no B2G, em Brasília, no FNDE, que hoje tem as nutricionistas que são exigidas, né? Todos os municípios têm nutricionista para a Secretaria de Educação, e tem a nutricionista, muitos municípios, os maiores, têm nutricionista também para a área social e para a área de saúde, né? A Secretaria de Saúde tem também. Então, agora, eles colocam feijão. Aí entra a questão que o Hugo falou sobre quem recebe. Então, se não tiver a exigência que sai no edital, que tem ali, e que isso vá percorrer, porque o Hugo está certo. Tá? A licitação, na hora de entregar a amostra, se exigirem a amostra, né? Porque também tem outra situação aí que não se exige porque pode estar direcionando, enfim, é uma longa pauta, mas acho que vale a pena o IBRAF trabalhar isso aí, porque o consumo voltaria fortemente e a melhoria de qualidade também para no momento que vai entregar. Vai melhorar muito, porque o pessoal entrega porcaria, nós sabemos disso. Infelizmente, é uma realidade. Vanderlei, recentemente teve uma alteração do PNAE. PNAE é o Programa Nacional de Alimentação Escolar. Porque, né, vamos dizer assim, por articulação de um outro setor, se colocou que as escolas elas são obrigadas a oferecer 4 vezes por semana ferro M. Ferro M já é conhecido por ser muito ruim para a saúde. E colocaram, e a gente deixou passar, entendeu? Então, assim, quer dizer, quando colocava lá que precisa, então está forçando, o PNAE está forçando que seja a proteína animal exclusivamente, praticamente, né? Assim, então, só tirou uma vez da segunda sem carne. Então, assim, a gente precisa reverter isso, a gente precisa trabalhar em conjunto e, como você falou, que tenham políticos que ajam, né, que possam fazer essa interface para poder a gente alterar e reverter isso. Quer falar de proteína? Vamos falar de proteína, né? E não colocar se é fonte animal ou vegetal. Inclusive, desculpa, Marcelo, só uma última observação sobre proteína, que a proteína de soja no Nordeste é muito consumida, no Nordeste como um todo, né? Mas como substituição da carne para reduzir custo. Mas só que reduziu muito, as nutricionistas não colocam também a proteína, né? Então tem essa situação que é um trabalho, acho que bacana para vocês fazerem. Né? Quanto ao trabalho em Brasília, o IBRAF faz parte do Conselho Brasileiro do Feijão e a gente, na primeira reunião que tiver agora, por sinal, a semana que vem vai ter uma reunião em Brasília, nós vamos colocar esse assunto lá e tenho certeza que vai ser muito bem-vindo essas gestões junto ao Ministério da Saúde. Nós já tivemos com o Ministério da Saúde em algumas ocasiões, mas nas ocasiões que nós tivemos, não tínhamos esses argumentos que vocês são capazes de nos dar. Eu vou chamar você. E eu acho que a gente soma forças aí, pode fazer um grande incremento, porque o que os produtores nos cobram? Os produtores cobram, olha, eu vou reduzir minha área de feijão, porque soja e milho eu vendo muito rápido, feijão é muito arriscado, de repente na comercialização é ruim de comercializar, está caindo o consumo. Inclusive nós estivemos na Conab há 2 semanas atrás e instamos e raciocinamos com a Conab o mal que a Conab faz quando ela diz que tem feijão à vontade no Brasil. Então volta e meia ela diz que tem 3 milhões e 100 mil toneladas como no início desse ano. E aí ela está desestimulando o plantio, porque o produtor, eu vou plantar um negócio que já tem bastante, eu vou me arriscar no mercado, eu vou me arriscar a não ter preço. Né? Então, e a gente sabe que essas estimativas, elas precisam ser muito bem colocadas no contexto. Né? Então, expliquem que a estimativa que é feita no começo do ano é com base no ano anterior. Expliquem por que de repente, uma segunda safra no Brasil esse ano está lá até agora com um recorde de produtividade. É para agradar quem? E a gente foi lá conversar sobre isso, né? Porque isso são desestímulos no produtor. E a gente busca como dizer para o produtor, plante tranquilamente, porque a gente tem como aumentar o consumo. Então, uma das maneiras de dizer aumenta a área, aumenta a produção,
é quando você diz, ó, esse feijão você pode exportar, se não vender aqui, vai exportar. Então, quando existe um estímulo para consumo de feijão vermelho, rajado, branco, preto, os calpis, né, os fradinhos, todos eles têm mercado externo. Então, de novo, a nossa ideia, eu comentei hoje, né, é produzir 2 milhões de toneladas de feijão carioca, ter o consumo aqui dentro e aumentar a produção de 1 milhão para 1 milhão e 200, 300, 400 de outros feijões. Né? Mas vocês já não estão sozinhos agora nas conversas lá em Brasília. Né? Nós temos esse ponto em comum e a gente vai com certeza levar isso para frente. Está lá o presidente da Câmara Setorial, eu conheço ele, então quando ele fica daquele jeito, ele quer dizer que está concordando. Tá bem? Pode, por favor. Tanto eu quanto a Mônica, temos duas filhas de 6 anos que estão na escola. E o que acontece com as nutricionistas? Elas não aprendem na universidade que o feijão é considerado também como proteína. Então, para ela, chega que ela tem que ter sempre uma proteína animal. Então, essa educação, esse olhar, ele vem muito antes. Então, nós passamos, às vezes, eu passei com a minha filha 2 meses sentada com uma nutricionista que é da escola, contratada, uma escola particular, ensinando para ela o que ela ia fazer. Ensinando para ela quais as opções que ela poderia colocar, que ela pode fazer um bolinho de grão de bico, falafel, entre outras coisas, e dizer para ela que o arroz e o feijão, ele tem todos os aminoácidos essenciais que nós precisamos. Que a mistura, ela é uma cultura, mas não uma necessidade. Então, isso vem lá de trás. Então, é uma educação que são várias frentes que a gente precisa trabalhar e pode para mudar. Inclusive, na SBB, a gente lançou recentemente um guia, que é um compilado de mais de 500 estudos, assim, que pode servir para a base, né, para o MEC, para as faculdades de nutrição, de, né, as áreas da medicina, né, de nutrição e tudo mais, para poder ensinar os profissionais da área de saúde, que realmente, inclusive a SBB tem também, né, se alguém tiver o contato, o acesso aí à universidade, a gente faz um curso de capacitação, uma introdução à nutrição vegetariana, de forma gratuita também, né, para as escolas, para as universidades, para a gente poder ir levando isso, quebrar essa ideia de que proteína só é se for de carne, né, só é se for de origem animal. De forma mais rápida e mais eficiente, né, seria vocês conseguirem no FNDE, né, porque eles têm lá, eu não sei quem está lá, mas eu sei que a primeira diretora de lá foi quando, no governo Lula, foi uma baiana, Albaneide Peixinho, que começou esse trabalho e colocou os nutricionistas que hoje tem na esfera da Secretaria Estadual de Educação, na esfera da Secretaria Municipal, e na Secretaria de Saúde e nas cidades maiores, também na área social, às vezes tem a nutricionista que faz parte disso tudo e elas recebem através do FNDE todas as determinações em relação a cardápios, como proibições, quando proibiram certos produtos, como salsicha, né, que era muito comum a salsicha no meio, né? A mortadela foi comum em certas épocas, há muitos anos atrás. Então, eu acho que seria interessantíssimo que o IBRAF, vocês também, né, conseguissem chegar no FNDE, na chefia da nutrição, né? Acho que seria muito eficiente isso daí. Porque eles soltam um comunicado que vai direto para os conselhos de nutrição e vão também para todas as esferas públicas. Né? Aí é um grande volume. E que se eles fizerem o trabalho do recebimento, né, da qualidade do recebimento, aí sim, aí a gente vai ter uma melhora significativa, não sei de volume, mas principalmente de qualidade. Né? Porque hoje a gente tem o problema de produtos ruins, né? Mônica, parabéns aí pela sua apresentação. Concordo com o companheiro aqui, o Vanderlei, de Campinas, de
Campinas, Recife, né? Ele está ruim agora, está morando mal ele agora. É, eu acho que a gente precisava somar juntos os esforços com as informações técnicas que vocês têm. É, a gente pode muito bem encaminhar via nosso Conselho Brasileiro de Feijão e Pulses, que é interesse direto nisso, um documento para o governo federal no FNDE e solicitando, né, inclusive, quem sabe, encaminhando um modelo de cartilha de vocês de formulações da base de alimentação com essas proteínas vegetais, né, para que substituam, né, dê oportunidade de ter um outro tipo de proteína e não só a proteína da carne, mas sim também de vegetal. Eu acho que isso para nós é um somar e ter essa documentação técnica de vocês, é muito mais prático e fácil para a gente encaminhar isso para o governo. E com certeza a gente vai encaminhar não só essa solicitação, mas também que é aquilo que a gente vai começar, vamos dizer assim, não é bater, mas é, de certa forma, pressionar muito forte o governo federal, que ele dê exemplo na qualidade dos produtos que ele compra para todos os segmentos. Eu acho que o governo federal tem que começar a dar exemplo de cima. Porque daí os estados vão copiar, os municípios vão copiar, e aí a gente vai ter uma qualidade de alimentação melhor para toda a população. A gente não vai ficar correndo atrás, que nós estamos correndo hoje, né? Procurando quem é que está produzindo produto com má qualidade. Ao contrário, nós temos que fazer todo mundo trabalhar igual, porque aí seria muito mais fácil. Então, para nós interessa muito, o Marcelo está lá com a gente no conselho, nós estamos juntos no conselho, mas não só, a gente tem que usar a Câmara nossa, Câmara Temática de Feijão, Câmara Setorial de Feijão e Pulses, porque são duas frentes de trabalho que a gente pode agora, né, chegar mais rápido no governo. A Câmara chega direto do Ministério da Agricultura. Então, a gente está dentro do governo com essa Câmara e a gente vai fazer isso. Eu acho que agora a gente soma cada vez mais, tá bem? Obrigado. Muito, muito obrigada. A gente já tem, então, a gente pega os contatos, a gente já tem o material, né, na hora, quando eles fizeram essa, colocaram lá o ferro M, a gente produziu um material, mas acho que vocês, via essa câmera, a gente vai conseguir muito mais espaço. Obrigada. Muito bom poder contar, né, somos todos aliados, assim, né, aqui. Então, naquilo que nos une. Tá a Amanda aqui, ó, que é do Conselho Brasileiro do Feijão, ela é a pessoa que fica em Brasília. Tá, então, ela que vai fazer as agendas lá, que vai buscar quem são as pessoas, aí ela vai atrás e acompanha. Né, e ela está se tornando uma grande fã de feijão também, ultimamente. É muito bem-vinda aí no nosso time lá em Brasília, né, Amanda? Ok? Bem, senhores, avançou o horário, mas eu acho que agradeço, não gosto que isso aconteça, mas essas oportunidades, elas são raras, nós vamos trabalhar para que elas sejam mais frequentes. O ano que vem nós vamos fazer o ano que vem um evento mundial em São Paulo, dos Pulses, e a gente gostaria de conversar com vocês sobre a questão das refeições durante esse evento. Vai ser um evento baseado em feijões. Baseado em feijões. O negócio é feijões e pulses, né? Pulses, lentilha, ervilha e grão de bico. E aí a gente vai conversar com você também sobre isso e talvez não, a gente pode colocar nesse contexto desse evento internacional um tópico sobre isso que a gente conversou aqui, certo? Então, extrapolando, mostrando para o mundo afora aí o que a gente vem fazendo. Então, esse é um evento internacional. E um evento nacional vai ser em Brasília, no primeiro semestre também, que daí é o nono Fórum Brasileiro do Feijão e Pulses, que vai ser realizado lá em Brasília. E também, eu acredito que a gente vai conversar com o pessoal do planejamento, né, para ver a possibilidade de a gente passar a interagir junto nos eventos que a gente faz, assim como vocês fizeram conosco num primeiro momento, convidando a gente para participar de um evento de vocês lá, ter vocês participando, né, somando conosco aí dentro dessa corrente do bem, né? O feijão é uma corrente do bem, e é por isso que é fácil de a gente argumentar com as pessoas, né? Onde a gente chega, seja em qualquer ministério, quem é que vai dizer que é contra? O símbolo do Brasil? O símbolo do Brasil, não tem. Né? Um outro setor, senhores, que a gente pode buscar... sugiro, né, para o pessoal de marketing de vocês que fica pensando como aumentar o consumo, com os chefes de cozinha,
os chefes de restaurante, eles têm uma disposição enorme. E quanto mais estrelado for o chefe, mais brasileiro ele é. É impressionante. Eles gostam muito de utilizar o feijão. A gente tem tido muito boas experiências. É questão de bater na porta deles e as marcas vão encontrar aí formas de interagir com esses chefes, né, a nível estadual, né, tem a Boa Lembrança, que é uma iniciativa bastante interessante de chefes estrelados aí, e eles são super apoiadores, e se a gente pede para eles passar uma recomendação para produzir pratos durante o ano com determinados feijões, eles também atendem. Então é mais uma... Você falar dessa questão de chefes, eu sei que a gente passou, mas assim, a gente teve dois episódios, né, tanto no estado quanto no município de São Paulo, que foram duas chefes. Então, um foi a Janaína Rueda, que fez, né, a feijoada vegana para as escolas municipais durante um período lá, que teve um projeto, e a Bela Gil, que ela fez os pratos, claro, os nutricionistas validaram, para o município de São Paulo. Então, e isso foi uma agenda muito positiva. É uma agenda, quando você tem realmente esses chefes, e cada vez mais, né, eles estão tentando fincar e mostrar que são brasileiros e que têm orgulho. Então, isso é muito legal. Eu acho que a gente tem que cada vez mais se espelhar em ativistas, né, porque os ativistas são que fazem mudar o mundo, né, eles pensam fora da caixinha, né? E algum tempo atrás eu vi uma iniciativa aqui em São Paulo, na Câmara dos Deputados de São Paulo, em que foi aprovado pelos deputados uma recomendação de feijão, agora não me lembro se era todo dia ou não, na alimentação escolar. E o ex-governador agora, Dória, foi contrário, vetou que distribuíssem, que colocassem com maior frequência os feijões nas refeições das crianças. Então, o IBRAF, naquela oportunidade, fez o que podia fazer. A gente entrou em contato com todos os deputados para forçarem eu não me lembro qual é o termo que eles usam lá, né, para derrubar o veto dele, né? E, quem sabe, se nós fôssemos mais ativistas, nós teríamos colocado 100 pessoas lá dentro da Câmara, ou teríamos nos manifestado mais intensamente ainda na imprensa, né, tanto quanto os pecuaristas nos ensinam a fazer, de que não tinha como vetar uma iniciativa como essa. Ah, mas já existe a iniciativa tal. Tá bom, mas essa aqui é do feijão e a gente quer que ela aconteça. Onde está o Ronan? Ronan, eu estou achando que ficou explodido o tempo. Eu vou fazer o seguinte, nós vamos fazer um short depois, tá? Eu me entendo com você daí, tá? Porque eu estou achando que ficou... Não. Sim, é que a gente teve um problema que começou muito cedo ali, quer dizer, deveria começar mais cedo e não começou, mas eu converso com você, que é a comercialização através de uma plataforma digital. A plataforma da EBARN está funcionando. A gente vem vendo já alguns negócios acontecendo. É uma plataforma adaptada para as necessidades do nosso setor de feijão, lentilha, ervilha, grão de bico, assim como de produtos orgânicos, né, que os orgânicos têm, às vezes, dificuldade de fazer chegar no mercado o produto deles. As demandas podem ser colocadas lá. E nós vamos fazemos uma reunião online aí nos próximos dias para fazer demonstração para vocês, né, todos que estão acompanhando aí também pelo YouTube, seja produtor ou seja empacotador, que a gente possa ter essa tecnologia à mão. Comentei com vocês que tem produtor aí aumentando a produção de feijão ou com receio de aumentar a produção de feijão, porque os mecanismos de comercialização hoje deixam a desejar. Para eles que têm acesso à tecnologia, são sócios de empresas de tecnologia, estavam cobrando que a gente fizesse alguma coisa também nesse sentido. Então, eu peço desculpas pelo... Né, ele veio de Goiânia para cá, para fazer essa apresentação, mas a gente vai dar um jeito de fazer alguma coisa com maior alcance ainda, prometo para você, tá bem?
Muito obrigado, senhores. Muito obrigado, Mônica, pela tua presença aqui. Obrigada e pela oportunidade. E nós vamos estar trabalhando juntos aí no futuro. Certo? Agradeço a todos vocês. Né? E para encerrar, assim como foi para começar, nós estamos em menos agora, mas por que não? Né? Limpar a garganta aí, vamos lá, no 3, tá? Um viva feijão com a mão direita. Tá? A gente faz um viva feijão aqui, que no 3 eles gritam e eu grito junto, certo? Fora do microfone, normalmente eu grito, tá bom? Já gritar no microfone. Vamos lá, então no 3. Ai, gente, a gente tem um feijão, não sei se vocês viram no vídeo, que a gente tem um super feijão. A gente vai divulgar isso aí. Uma vez eu tenho que trazer o super feijão. Ah, é, ela tem um super feijão que anda por aí. A gente fica na Paulista com super feijão. É verdade. É, e a gente precisa divulgar isso para os nossos produtores lá, o que, que eles andam fazendo, tá? Então, vamos lá. No 3, né? 1, 2, a gente vai dizer viva feijão, tá? Com o braço direito erguido. 1, 2, 3. Viva feijão! Valeu, gente. Muito obrigado, IAC. Muito obrigado à Câmara Setorial, que trouxe para cá também a reunião da Câmara Setorial. Muito obrigado ao Conselho Brasileiro do Feijão, que está presente. Os nossos apoiadores, né, a UPL, a Biller, os apoiadores institucionais, o IAC, a Embrapa, o Conselho, o DFI, a Câmara Setorial e a Correpar. Obrigado a todos, tenham uma boa noite e não esqueçam, feijão é mara. Abraço.